Sai daí, Pepe. Vira mais pra cá a bandeira do Palmeiras. Não, mais pra mim, pra sua direita. Só a bandeira ou pula tudo? Não, pula tudo. E o Cauê lá fazendo tá fazendo bastante coisa? Não, agora eu tô lavando, né? Tá lavando, né? Já fez, né? Quem viu a live, viu. Quem viu a live, viu, né? O pessoal tá se preparando, hein, rapaziada? Tô aquecendo, né? Tô aquecendo o ombro. E o Donati vai jogar, Donati. Voltou? Mostra um pouquinho do que você sabe. É quase que tem um cachorro. Vamos lá, Rocha. Tô jogando bola, Rocha. Sua porra, cara. Calma, Zaidona. Não dá, ele é muito pedrão. Vai, ixi, o cachorro tá arrastando aqui no estúdio, hein, rapaziada. Fala, rapaziada, tamo aqui pra um react importante final do Paulista. Não vou deixar, não. E seja o que Deus quiser, rapaziada. O pessoal tá tudo aqui. Pessoal aqui, ó. Tá pronto, menor? Tá pronto? Palpite rapidinho. 3-0, 3 o Rony. E, mano, mais um ano na fila dos caras. Show, toca aqui, bora. Tomou de 4, mago zoou. Chora bambizada, chora bichara, chora tricolor. Oh, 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 todo viado nessa terra é tricolor. É isso aí, rapaziada. Vamos pra esse react importante. Deixa aquele like, ativa o sino. Então bora aí, hein, rapaziada. Puta que eu pari. Vamos ganhar, Porto.
fez um gol da liberta. Não, Rony. Mas ah, difícil. Que isso, velho? Ah, e aí, juiz? Calma, o Rony fez um gol da liberta. Não tá, mano. Para, ô. Maluco. Ei, Benítez. Vai tomar no cu. Ei, Benítez. Vai tomar no cu. Mas amanhã vai ter uma reunião, você viu? Caralho, de cima, mano. Ganha aí. Ah, não pode, Patrick. Ô, Felipe, ô, Felipe. Vai descer, vai descer? Ó, Felipe, mano. Vai descer, porque essa é a roupa. Cara, tá bom assim? Cara, o Everton é bom, ele não. Aí. Boa, louco! Boa, boa, Rony, boa! Que bolão, mano! Nossa, bolão! Ai, que bolão! Caralho! Eu ia jogar o Léo. Joga em cima do Léo Pelé, mano. Caralho! Vem essa bola? Boa, louco! Ganhou. Não é nada, não é nada. Nossa senhora, mano. Ele só apita pro lado. Ele só apita pro lado. Ele só apita pro lado, mano. Mas o cara tá usando a bola, mano. Pô, ele só apita pro lado, mano. Pelo amor de Deus, bicho. Caralho, cara. Que absurdo, mano. Dá uma falta, mano. É, ele não vai dar uma falta. É impressionante. É impressionante. O Mike é meio covarde, mano. Tem espaço pra correr, ele vai acanhadinho. Vai, vai, vai. Caralho, e aí, tio? Vamos, Palmeiras. Caralho, mano. Foi burro, se ele chegar batendo, mano. É nosso, hein? Caralho. Porto. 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 Domínio do Porto, mano. Olá? Que isso? Chupa, Crespo, seu trouxa. Boa, PK. Vai na falta. Ah, mano. Ah, não. Ah, que é isso, tá de mano? Sacanagem, mano, velho. Mano, não tem condição, é muito corno, mano. Não tem condição, é muito corno. Da puta. Ele tá dando falta lá atrás, cara. Ele tá para, bicho. Cara, que foi? Velho. Que Meu Deus do céu, mano. Que ele deu, mano. Nossa senhora. Mano. Ah, foi de sacanagem. Disputa de bola normal, velho. Tá louco, mano. Tá louco, mano. Pô, na moral, muito fraco, mano. Mano, se ele marcasse essa, cara, não, não. Ia ser o cara. O cara fez aquela arbitragem direta e sempre o Corinthians. Por que ele tá pintando hoje de novo, mano? É o prêmio de apitar a final. Ele errou o pênalti, expulsou o Zé Rafael sem sentido. Várias faltas que ele inverteu. A borboleta. Que isso? Tá louco, bicho. Um dos dois meia tá aparecendo, mano. Boa bola, boa bola. Boa, Vitor Luiz. Ah, não, mano. Vai tomar no cu. Que da hora, velho. Caralho, Deus, mano. Não tem condição. Ah, vai dar amarelo, mano. Ah, você tá de sacanagem, mano. Ele vai dar amarelo. Ah, para com isso, velho. Mas que para bola, isso, eu vou isso, bobo. Eu vou falar uma para coisa. Para com isso. Não, eu vou falar uma coisa. Não, eu vou falar. Deve ter chutado a bola. Isso foi falta aonde, mano? Ele bateu na bola, isso, velho. Foi falta aonde? Ah, mano, vai tomar no filho da puta, caralho. O maluco tá do lado do Dali. Ah, tem que dar. Ah, mano, que isso, velho. Ele entrou pra cair de novo, mano. Você tá de sacanagem. Tem que dar questão, né? Ele entrou pra cair, mano. Ele tava fora do campo, ele tava fora do campo. Ele entrou pra cair, mano. É ridículo. Ah, dá cartão, mano. Ele tá do lado da linha, ele é ridículo. Isso aí tá errado, cara. Isso aí tem que... Mano, ele entrou pra cair, velho. Não, e outra, deixa ele lá caindo, cara. Ridículo. Olha, ele tava fora e caiu dentro. Olha que ele engraçado. Ele é palhaçado. Cruza na área, Luke. Que isso, mano? Puta merda, vai tomar no cu, hein, mano. Mas, mano, pra que que abrir a bola? Pulou, cruzar. Carrega a bola, mano. Tá fácil ele cruzar, né? Vai, vai, frente, vai, rapaziada. É pra frente, mano. Não dá, não dá, não dá. Amarelo, né? Esse filho da puta já fez uma quase falta, caralho. Que hora que vai dar cartão pra esses caras? Tá batendo toda hora. Porra, mano, não tem pra nós. Ele deu porque o Rony chutou a bola. Agora pus pra nós, o cara não tem. Ué, vai tocar pro PK, o PK vai tocar pro Mike, o Mike vai tocar pro Everton. Tá aí, ele vai tocar pro Everton. Aí o Everton vai bater pra frente. Ele vai tocar aí, pô. Não curto não, mano. Ah, já foi. Curto, mano. Patrick de Paula, tem que pariu, que merda. Mas não faz sentido. Vocês batem esse direto. Bate direto, cara. Porra, mano. Se tocar curto, vai todo mundo na área, caralho. Pô, que escanteio merda. Meu Deus do céu, foi um dos piores do mundo. Parece que tinha. Talvez que me perdoe, mas o pariu é esse, mano. Escanteio horroroso. Ah, não, você é louco. Mas o escanteio é esse, mano. Ele tá com medo de que vai pegar todo mundo na área. Porra, os caras tá com medo de carregar a bola, mano. Não dá dois passos com a bola no pé, velho. Tá travadinho, viu? Pega, aparece aqui, pelo amor de Deus, aparece pra ele, velho. Sai, mano. Tenta alguma coisa aí, mano. Não, vai dar falta, cara. Não foi nada, não foi nada. Aí ele vai parar o jogo, ele vai parar. Não, não vai parar, não. Não vai parar, não. Não vai parar, não. Ah, vai tocar pra parar. Ele tá louco pra parar. Ele tá louco. Engraçado, caralho. Ele tava piscando pra parar esse jogo. Safado. Que desgraçado do caralho, velho. Ele olhou três vezes pra trás, mano. Tá com medo de jogar. Tá com muito medo de jogar, caralho. Tem que jogar bola, porra. É final de campeonato essa porra, caralho. Vamos, caralho, agora.
Tá igualzinho o jogo do primeiro turno. Ah, mano, você tá de brincadeira, velho. Tá igualzinho. Vocês estão de sacanagem, porra. Vocês estão de sacanagem, mano. Vocês não estão jogando, caralho. Vamos povoar o meio de campo aí que a gente tá precisando, velho. Não dá pra acreditar, velho. Caralho, meu Deus do céu. Vai voltar. Olha, mano, Mike e Vitor Luiz, eu vou falar um negócio, hein, mano. O foda é que ele é. Isso é o comum dele. Isso é o normal dele, mano. Olha aí, ó. Isso. Olha aí, pelo amor de Deus. Vamos, bate bem. Puta que pariu, velho. É isso, caralho. Vamos, porra. Esquenta esse porra aí, é isso, caralho. Tem que esquentar comer. Esse porra aí sim, mano. O Rony tá reclamando, retardado. Vamos, vamos ver. O chute foi bom, cara. Ele tá reclamando. Era ele mesmo, mano. Vamos ver. Ah, que porra, velho, tá louco, mano. Nossa, que pilantra. Pelo amor de Deus. Pô, na moral mesmo, mano. Olha esse juiz, mano. Olha só, mano, ombro com ombro, mano. O mais claro que isso de homem com ombro existe, mano. Tá louco, do lado dele, que juiz horroroso, mano. Vai tomar ombro com ombro, mano. Isso é um absurdo, mano. Ladrão, filha da puta do caralho. Pô, dá um... Pô, que safado, mano. Sai. Meu Deus do céu, eu achei que ia sobrar pro cara, mano. É, mano. Um erro de árbitro, velho. Nossa, Vitor Luiz, na moral, mano. Você não consegue fazer uma jogada de ala, velho. Caralho. Pô, ele pega a bola e já olha pra trás, mano. Caralho, mano, esse Liseiro tá desde o começo do jogo enchendo a porra do saco, mano. E esse juiz não fala nada pra ele, mano. Olha o Mike, mano. Meu pai amado, tá de brincadeira que deixou essa bola sair, mano. Eu trocava o menino no lugar do Mike. Agora, não, é agora. Você pega o Mike pelo braço e tira, fala, nem volta. Pega. Estica. Mas aí, caralho, velho. Tem que dar amarelo. Ele não tem amarelo pra buscar, mano. Não, não foi gol isso aí. Tá zoando. Não, peraí. Não, essa bola furou a rede, velho. Não, isso furou a rede, velho. Peraí. Mano do céu! Ah, não, mano. Ela passou perto das duas traves, mano. Meu Deus do céu! Vergonha, até brincadeira. Vergonha. Ah, não tá acreditando nisso, velho. Puta que pariu! Não, mano, não é verdade isso, velho. Foi bom? Foi o cara que tava acreditando, mano. Ah, mano, que é foda. Eu não tenho o que fazer. Calma, Mike. Caralho, se você faz esse gol, eu não te critico mais. Mas não consegue, né, mano? Meu Deus do céu, passou os dois, velho. Melo salvou, mano. Não tem ninguém pra jogar com ele, mano. Melo salvou demais. Salvou demais. Nossa, porque os dois foram. Nossa senhora, mano do céu, caralho, que chute que filho da puta acertou, mano. Cara, ele ia fazer um golaço. Caralho, mano do céu. Mano, tava muito longe, mano. Vai pegar, tio. Olha, deixa pra cá a bola, mano. Nossa senhora, ah, mas aí também é foda, hein, velho. Pra tocar pra trás errado também essa é brincadeira, hein, mano. É maldita no Palmeiras, velho. E aí? Peraí, velho. Mano, tem que ver o VAR. Para o jogo, filha da puta. Não, porque pode ter sido pênalti. Não, isso daí foi pênalti, mano. Tem que ver, mano. Deixa eu ver. Do árbitro de vídeo. Opa, pênalti. Olha, se jogou. Foi nada.
Caralho, o Palmeiras é muito burro, mano. O timinho burro da porra, mano. Ô time burro! Quem foi? O Rony! Puta que pariu! Filho da puta do caralho! Vai ter que sair pro jogo, puta que pariu! Como é burro, mano! Caralho, que time burro! Aí toma um gol no último lance aí e vem falar: é burro! É burro! Mas rapaziada, final de jogo, infelizmente, né? Um empate aí bem difícil, né? Bem churumela. Ficou tudo pra domingo, né? Ficou tudo pra domingo. E vamos ver o que o Abel tá preparando. Ele deve estar preparando um baita time. Bom, é isso aí, rapaziada. Não tem muito o que falar, né? Vocês viram o jogo, foi feio, não tem muito o que reagir. É isso. Quer dar uma palavrinha, Donato? Ah, foi osso, né? Mas vamos lá. Domingo tem mais. Valeu. Ativa o sino e... se inscreve no canal. E deixa... like. E... é, compartilha com seus amigos, avisa sua tia, sua avó, todo mundo lá e é isso. Tamo junto, rapaziada.